Este vídeo tem o intuito apenas didático e informativo. Não é de maneira nenhuma recomendações de compra ou venda de ativos ou derivativos do mercado financeiro. O uso das estratégias mostradas nesse vídeo é de total responsabilidade do espectador e jamais poderá responsabilizar o representante desse canal por eventuais perdas ou prejuízos. Fala, traders! Tudo beleza? Tudo tranquilinho? Beleza, né? Que bom. Que bom. Ó, gente, eu tava aqui na procura, né? Tentando implementar o indicador força direcional que eu postei esses dias aqui no YouTube pro MetaTrader 5, né? Tava tentando fazer ele aqui no Profit, mas é muito diferente a linguagem, bem diferente. Não deu certo, não ficou igual, mas eu consegui uma coisa assim, olhando lá os indicadores dele, né, que forma o arqueiro direcional, força direcional do MetaTrader 5, eu consegui ver alguma coisa semelhante e ficou um indicador aqui, vou falar para vocês, top! Ficou bom, ficou um indicadorzinho bem legal. Eu chamei ele de arqueiro... Cadê a coloração? Deixa eu só mostrar. Arqueiro exaustão, porque ele faz isso, ele tá mostrando a exaustão, é mais ou menos como funciona o força direcional do MetaTrader 5. Beleza? Vou mostrar para vocês então como que a gente coloca ele aqui no gráfico. É simples de tudo, né? Não tem segredo. Eu vou mostrar para vocês o que tá por trás dele, né? Ele é um indicador meu, não tô desvendando nada de ninguém. Criei por acaso aqui, achei muito interessante. E vou mostrar para vocês como que a gente opera ele, né? O tempo gráfico certo e o ativo que ele vai funcionar, né? Logo depois da vinheta. Bom, voltando aqui, quem não viu o arqueiro força direcional, né, que eu tava falando no comecinho do vídeo, que eu tentei fazer o força direcional aqui no meta, no Profit Chart, né, eu uso a versão Pro, no Profit Chart Pro da Nelogica, porque todo mundo me pediu, desenvolve pro Profit, arqueiro, desenvolve pro Profit, eu queria fazer, mas não ficou igual, não ficou, ficou semelhante, mas ficou diferente, beleza? Então, quem não viu o arqueiro força direcional lá do MetaTrader 5, é esse daqui, ó. Esse indicador daqui. Quando ele ultrapassa essa linha vermelhazinha, a gente vai vender, né? Você pode ver que geralmente ele fez um topo ali nessa região. Então, a gente vai vender e vai fazer o nossa realização na linha pontilhada. Apesar que, né, eu recebi comentário de gente comprando na linha pontilhada e vendendo na... operando todo esse zigue-zague aqui, eu até preciso ver como que a pessoa opera, porque eu não entendi não, parece que quando o preço chega na linha pontilhada, ela já compra esperando que o preço chegue na linha vermelha para depois revender, né, realizar e depois vender de novo, voltando para cá, ou conduz da linha vermelha. Ah, na verdade, eu já entendi o que eles estão fazendo. Eles esperam bater na linha vermelha e a gente já sabe que o preço vai voltar para o centro aqui, né? Então, ela vai vender na linha pontilhada. Eu acredito que seja isso. Porque como o preço vai voltar para cá, né? Eu acho que é isso. Bateu aqui. Não sei se vai dar certo, não. O certo é vender, ó, na linha... Quando ele bate lá em cima e retornando para a linha pontilhada. Bom, se você não viu esse vídeo aqui, eu vou deixar no card aqui em cima. Lá eu explico direitinho qual é o operacional, como montar, né? Deixar ele desse jeito bonitinho. Muito bom, gente. Muito bom. Tenho recebido bastante agradecimento pela estratégia. É realmente fantástico. Aqui eu tô no MetaTrader da Zero Markets, né? Que tá em Forex. Pelo que eu entendi, ele funciona em tudo que eu vi, tudo. Mas ele funciona muito bem em Forex. Então, se você não tem conta em Forex ainda, abre lá na Zero Market. Vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário. Aí você opera ele na Zero Market e você vai estar ajudando o canal aqui, tá bom? Abre a continha na Zero Market, fantástica a corretora. E ganha em dólar, ganha em dólar. Mas dá pra operar ele na B3 também. Mas ele funciona, ele roda melhor em Forex, tá bom? Claro, né? Não sem antes, é claro. Não posso deixar de pedir pra vocês. Se você não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí, dá essa força pra mim, aperta o sininho pra receber notificações e deixa aquele like cheiroso, like perfumado pra ajudar o meu trabalho aqui no YouTube, tá bom? Obrigadão, ó, trazendo conteúdo gratuito, assim, top pra vocês, só o arqueiro mesmo, beleza? Obrigado, gente, brigadão mesmo pela força e pelo apoio. Bom, então eu tentei fazer ele, né, eu queria fazer igual ele tá aqui, assim, fazendo esses picozinhos, mas não consegui. Depois, mais pra frente, eu vou ver se eu estudo melhor, porque no Profit não tem essa função aqui de... Vai ficar parecido com o IFR. Aí eu falei, pra ficar igual o IFR, não. Aí eu resolvi colocar as cores no gráfico, né? Pra entrar no momento que ele colorir o candle. Ficou até mais intuitivo.
Então vamos voltar lá pro Profit, quer ver? Então ficou assim. O que que eu fiz? Aqui já dá pra ver, né, que ele tá pegando bem a exaustão mesmo, bem o até onde o mercado pode ir, tá vendo? Caiu, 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 deixou o verdinho aqui que é o sinal de compra. Aí aqui não deu sinal de venda, mas deixou outro verde aqui, sinal de compra. Deixou esse vermelhão aqui que é um sinal de venda, muito lindo. Então o que que eu fiz? Deixa eu abrir os indicadores aqui para mostrar para vocês, né? Deixar bonitinho o que que foi que eu coloquei no código. Ó. Então eu tô usando aqui o Trix, né, de 12 períodos, que é essa minhoca aqui embaixo, né? Essa, parece uma média móvel. Usei o IFR de 4 períodos. Deixa eu fechar um pouco esse Trix aqui que ele ficou. O IFR de 4 períodos, que tá aqui, né? Normal, o pessoal conhece o IFR. E usei o estocástico. Cadê? Deixa eu diminuir aqui. O estocástico de 14 períodos. Estocástico lento, de 14 períodos. Então, o que que eu coloquei no código lá na hora que eu tava desenvolvendo ele? Eu quero que ele pinte de vermelho quando o estocástico estiver acima de. Se não me engano, acho que está acima de 50, acima de 60, uma coisa assim. Quando o estocástico estiver comprado, quando o IFR também estiver sobrecomprado e quando o Trix estiver acima do zero. Então, ficou bem interessante. Então, quando combinando todos eles, né, e a barra ela tem que ser negativa para dar um sinal de venda. Beleza? Então tem que ter aberto em cima e fechado embaixo. Então ela vai dar o um sinal de venda. A combinação dos três indicadores nesses períodos ficou bem parecido com o arqueiro força direcional lá. Beleza? Deixa eu diminuir eles aqui. Porque isso aqui é só. Eles não são relevantes para deixar no gráfico aqui. É só para mostrar para vocês o que foi que eu usei para, né, para fazer essa coloração. E como que a gente opera isso? A gente só, pelo meu estudo aqui, eu fiquei a tarde inteira, gente, enquanto estava desenvolvendo, rodando, validando ele aqui. Pelo meu estudo, rodei em vários ativos aqui, ó. Ele só vai funcionar no mini índice em 15 minutos. Quer dizer, ele funciona em tudo, mas ele vai funcionar bem, vai ser mais assertivo no mini índice em 15 minutos e apenas a primeira operação do dia, primeiro sinal do dia. Beleza? Então vocês vão colocar o mini índice em 15 minutos. Deu o sinal de venda? O que vocês vão fazer? Vocês vão entrar no rompimento. Deixa eu pegar a caneta aqui. É mais fácil. No rompimento. É um tiquezinho abaixo da mínima dele, beleza? E vai colocar o stop loss na máxima do candle que deu sinal, tá bom? E o que vocês vão buscar? Vocês vão buscar duas vezes o tamanho do candle. Aí para isso vocês vão usar essa ferramenta aqui que chama risco retorno. Ela é nativa do Profit, né? Aqui, ó. Risco retorno. Como é uma venda, a gente vai puxar de baixo para cima, né? E já tá aqui, ó. Então o nosso risco vai ser de 558 pontos. Você vai falar: "Ah, nossa, é caro". Mas gente, ele paga bem. Ele paga muito bem, ó. Nessa operação a gente teria ganhado 1.116 pontos, tá vendo? Aí o risco retorno já mostra aqui. Então, pode ver que se eu puxar da entrada até onde ele pegou aqui nosso alvo, olha lá, 1.091, né? 1.100 pontos. Que a gente entrou um pouquinho depois, né? Um tiquezinho abaixo, né? Uns 5 pontinhos abaixo da mínima, nesse caso. Ó, mas 1.100 pontos numa entrada, nossa, meu Deus do céu. Lindo, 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 lindo. Ele pode dar mais entrada durante o dia? Pode, mas pelo que eu vi, ele começa a falhar. Que nem aqui deu, ó. Vai puxar de baixo para cima, olha lá. Foi certinho lá, deu para pegar mais 672 pontos. Deu certo, mas pelo que eu vi, a mais assertiva é a primeira entrada do dia, tá bom? O primeiro sinal do dia, na verdade, né? Que nem aqui, esse aqui foi o que eu mostrei para vocês. Deixa eu ver aqui do dia, do outro dia, ó, tá vendo? O mercado já abriu aqui, já deixou um sinal. É, claramente deu certo, né? Então, como é uma entrada na conta, a gente puxa de baixo para cima. Aí, ó, foi lá e pegamos. Quantos pontos deu aqui? Peraí, deixa eu arrastar ele pra fora só pra gente ver. Deu 562 pontos. Depois ele deu um sinal, deu outro sinal? Deu! Mas olha, aqui a gente teve sorte que deu a entrada, que deu o lucro de novo, ó. Mas as outras vezes, ó, deu mais 600 pontos, ele deu 1.200 pontos nesse dia. Aí depois ele deu mais uma entradinha aqui? Deu, mas. Aí vai ficar a critério de vocês, entrar ou não. Eu, pelo que eu vi, ó, deu certinho. Mais 674 pontos de gain.
Gente, ficou muito bom o indicador, muito bom mesmo. Mas vocês vão ver que ele também dá loss. Só que, tipo assim, eu rodei aqui, ó, eu rodei um backtest, não, um replay. E eu fiquei analisando vários, vários dias, vários dias. Se a gente entrar sempre no primeiro sinal, ele vai dar uma entrada. Tipo assim, sempre no primeiro sinal do dia, ó. Aqui não deu a entrada. Aqui deu e deu loss, tá vendo? Mas tipo assim, a cada 10 dias, ele acerta 7, 8. Então tá muito bom. Muito, muito, muito bom. Ó, aqui deu loss. Pra vocês verem que eu não tô enganando vocês, ó. Aí deu um lossinho aqui de 500 pontos, tá vendo? O loss é meio caro, porque a gente tá rodando em 15 minutos. Se você não usar o stop loss, se você for meio doido, né? Se você não quiser pôr o stop loss na cabecinha da coisa aqui, ó. Ele foi lá e pagou. Tem gente que faz nessa operação aqui assim, eu usava muito ela usando volume, também dá. Você vê o candle que deu bastante volume e você mede ela com risco ganho e faz a operação. Então quando dá o sinal e de repente ele não deu a entrada, deu a entrada, mas ele tá indo contra, o que você pode fazer? Você pode fazer um gradiente linear. O gradiente linear é tipo assim, o que a gente faz? O preço foi. A gente entrou com um contrato aqui, você tá vendo que ele tá indo contra. A gente vai entrar com mais um contrato aqui e logo já vai pôr a saída. Aí mesmo assim, tá indo contra ainda. A gente vende mais um e logo já põe a saída. Então não é bem um preço médio. Você fica fazendo um gradiente. Você fica reentrando na operação e já saindo. Entrando e saindo, reentrando e saindo. Eu explico melhor essa técnica de gradiente linear no vídeo que eu vou deixar no card aqui em cima. É muito bom, gente, pra gente sair de uma situação de perigo. Entendeu? Você não quer pôr stop loss, mas faz um gradiente linear. Aí ele vai melhorando médio, melhorando, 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 melhorando até que você sai no lucro. Mesmo que você pagou muito, muito, muita taxa para B3, por exemplo, que usou muito contrato, mas é melhor do que você tomar um stop cheio, né, de 500 pontos igual aqui. De repente você paga lá no final do dia, você saiu no 0 a 0. Beleza? Assiste o vídeo do gradiente linear que lá eu explico direitinho como que faz. Tá bom, gente? Então eu vou deixar para download aí no primeiro comentário. Fixo, né? Vai estar o download desse do arqueiro exaustão aqui. Ele é muito bom. Então vocês vão usar, ó, pelo que eu vi aqui é somente no índice, no mini índice. Eu não testei no índice cheio. Deixa eu ver. IndieFoot. Só pra gente dar uma olhadinha juntos aqui, como é que ficou. Ó, o primeiro dá pra usar, gente, ó, dá pra usar. Ele vai marcar mais ou menos igual. É que aqui no índice futuro, no índice cheio, a gente vai ganhar um pouco mais de dinheiro, né? Mas funciona também, ó. Em 15 minutos, tá bom? Primeira entrada do dia, em 15 minutos, no índice, tanto o índice cheio quanto o mini índice, beleza? Bom, gente, para colocar ele, né? Primeiro vocês têm que fazer o download dele, vocês importem ele para dentro do Profit, né? Só vem no gerenciador de estratégia aqui. Aí vocês vão clicar aqui em importar, né? Vão localizar aí, clica nessa pastinha amarela, vão localizar onde vocês salvaram, né, o indicador. Tipo um exemplo, qualquer um aqui, ó, reversão, reverse 3, qualquer um desses aqui, só para vocês verem. Aí é só trazer ele para cá, clique em importar, não vou importar aqui, né, porque não é esse o sentido, né, da coisa. Aí clique em importar, ele vai dar estratégia importada com sucesso. Se der erro de estratégia, né, nenhuma estratégia foi encontrada, é porque eu uso o Profit Chart na versão beta. Então é só você atualizar o seu Profit para a versão beta que vai funcionar, beleza? Para atualizar o seu para a versão beta, se caso não funcionar a importação, só vindo aqui em ajuda, né? Aí você vem aqui procurar atualizações. Aí, ó, o meu tá na versão beta. É só você ativar. O seu pode ser que tá assim, ó, estável, aceso aqui, né? Ativado. Só clicar para a versão beta, clica em atualizar, ele vai fazer o download aqui, vai pedir para reiniciar o Profit. Ele vai reiniciar e já vai vir na versão beta. Aí você faz a importação. Depois, se você quiser voltar para a versão estável, ele já vai estar instalado, funcionando bonitinho, tá bom? Depois é só clicar com o botão direito em cima do gráfico aqui, ó, e vir aqui em inserir regra de coloração, mais busca por exaustão, né? Acho que só tem esse aqui, o arqueiro exaustal. Aplica sobre o gráfico, né? Você vai clicar aqui sobre o preço, né? O input aqui, IndieFoot, né? Que eu estou no índice cheio. E adicionar, ele vai funcionar bonitinho, beleza? Não vou colocar porque já tá aqui. Bom, os meus candles aqui estão todos brancos, mas não precisa. O seu de vocês pode tá colorido, não tem problema nenhum. O importante é essa marcação aqui, tá bom? Ah, se você quiser deixar
Vamos me perguntar, arqueiro, como é que você deixou o seu risco ganho coloridinho assim? É, deixa eu abrir as propriedades dele aqui e vocês copiem para deixar assim. Eu achei interessante, porque ele vai marcar de vermelho o meu stop loss, né? Vai marcar de amarelo onde foi a entrada, vai marcar de verde esse 50% aqui, que é o tamanho, né? Na verdade, é o tamanho do candle, né? Que é o 100% do tamanho do candle. Geralmente é uma região onde a gente faz uma realização. Se você tiver com dois contratos, você pode realizar um aqui já e carrega o outro contrato até atingir o alvo, beleza? Então, é só vocês copiar aqui, ó, a aparência. Eu deixei aqui o amarelo, que é a linha de start, tracejado. A linha de stop eu deixei vermelho, tracejado. E a aparência do objetivo eu deixei de verde-limão, o objetivo mesmo tracejado, né, de linha com grossinho aqui, a espessura 2. E a saída parcial, né, de verde-limão, sólido, beleza? Aí, se vocês quiserem deixar na mesma... Eu gosto muito disso aqui, eu uso muito isso aqui para fazer o estudo até onde pode ir o preço, né? Até onde pode ir minhas operações. É bem legal, tá bom? Então fica aí de presente para vocês, é de graça, para todo mundo pode baixar e usar, né? O arqueiro direcional, que é essa coloração. E se você for membro Super, membro Quant ou membro Blaster, vai ter acesso ao código-fonte dele. Gente, tem muita gente querendo ser membro super, baixar o código-fonte para fazer o indicador funcionar. Não precisa, viu, gente? É tipo assim, o código-fonte é só para quem quer mexer no indicador, quer mudar a cor dele aqui, deixar ele, sei lá, acrescentar outras métricas aqui, né? Quem entende da programação do Profit Chart pode mexer nele e fazer as alterações. Para funcionar, é só baixar o arquivo que tá pronto aí, tá bom? Só baixar ele que tá prontinho no primeiro comentário, já ele já vai funcionar para você, já vai poder operar de boa, tranquilo, de graça, sem limitação nenhuma. Tá bom? Agora, quem entende de programação do Profit aqui do Easy Language pode fazer as alterações usando o código-fonte. E se você tem vontade de aprender, né, programar o Profit, é muito bom, viu, gente? Muito bom desenvolver seus próprios indicadores aí. Vou deixar também um link do curso que eu fiz. Vai estar no primeiro comentário e também na descrição do vídeo. Se você puder, faça esse curso, compre ele lá, é bem baratinho pelo material que ele entrega, é muito bom mesmo. Nossa, é muito bom. Mudou minha vida, tem mudado a minha vida de forma fantástica aqui, né? Porque aí eu consigo gerar meu conteúdo, né? Meus indicadores e gero conteúdo para vocês e ganho com a visualização, né? Ganho com alguns indicadores que eu ainda comercializo. E vamos fazer o canal crescer para atingir o máximo de público possível, né? E assim eu vou distribuir mais estratégia gratuita para vocês, tá bom? Todas as estratégias minhas de day trade, os indicadores de day trade, eu vou deixar gratuito para vocês conforme o canal for crescendo. Beleza? Gente, e você que ficou no vídeo até aqui e não foi inscrito no canal ainda, se inscreve aí, dá essa forcinha para mim, beleza? Ativa o sininho para receber notificações e deixa aquele like cheiroso, like perfumado para ajudar o meu trabalho aqui no YouTube. Tá bom, gente? Bom, tá aí então, mais um indicadorzinho top para ajudar vocês, né? Tenho certeza que vai fazer diferença aí no operacional de vocês. E é isso aí. Bora, ó, é para pegar 1.000 pontos por dia, hein? Nas entradinhas que derem certo. Tá bom, gente? Brigadão, a gente se vê então no próximo vídeo. Um beijo no coração de vocês, bons trades e bons ganhos.